mais legal é ver essa torcida aí, maravilhosa, presente no estádio, compareceu hoje, quase 20 mil torcedores, muita gente aqui emocionada, fazendo a festa. Aí quando você vai disputar, você vem da Série C, né? Disputa um paulista e é rebaixado. Aí você vai disputar uma Série B que é muito mais... O nível já melhora, exige muito mais, né? Inclusive financeiramente. Eu fiquei muito, muito preocupado. A torcida era pro Vadão, que era, parecia o melhor das alternativas que tinha e das pessoas que tinha. Fez Luciano Dias e Cidinho, qualquer coisa que tivesse. Olha, até a chegada do Vadão, não sei se você está perguntando, mas até a chegada do Vadão eu não botava fé, não. Nossa, não sei se pode citar nomes, né? Mas Luciano Dias deixou a desejar e muito. Com o Adriano Gabiru também, veio o Adriano Gabiru, daí você já começa a criar uma expectativa melhor sobre o time. Mas com nomes desconhecidos, que a gente imaginou que fosse naufragar. A expectativa começou bem, né? Contratou o Gabiru, o Walter Minhoca, o técnico Vadão. E aí veio um monte de desconhecido, né? A galera falando, ah, tal, esse não, nem vou citar os nomes, né, pra não. Cara, eu fiquei super preocupado porque, assim, não tava vindo nenhum jogador conhecido. Ninguém sabia quem era Kaique. Achava que o Guarani estava tentando montar um time com os jogadores novos aí para tentar se manter, para não fazer feio. Não acreditava muito, não. Eu achava que ia ser um time intermediário. E quantas partidas você acha que vai ser necessário para o Guarani pegar o ritmo certo na competição? Eu acredito que de 5 a 6, né? Acredito nisso. É, nós estamos ainda tem, principalmente no entrosamento. Os jogadores estão se conhecendo agora, na superação nesse momento. Não tem conversa, não tem que, tem que tentar o mais rápido possível na superação, passar por cima. Muita esperança de ver o Guarani subir. Mas cara, eu tive um sonho, velho. Eu sonhei que eu vi o Guarani levantar uma taça. E essa taça não era a taça de primeiro lugar, mas eu sonhei essa parada e eu falei pros meninos. A estreia é contra o Fortaleza, longe de casa. Poderia ser positivo, já que jogando no campo do adversário, a equipe não tem a princípio a obrigação de vencer. Mas todo mundo sabe que é essencial somar pontos em todos os jogos. E por que não começar já no primeiro? Isso, né? O que tá acontecendo? É, o time tinha acabado de cair no Campeonato Paulista, ganhando de 4-2 do time recém-campeão. Poxa, veio o jogo contra o Fortaleza e foi aquela surpresa legal pra caramba, né? O Douglas pegando o pênalti. Caraca.
tem espaço, bateu pro gol! Gol! Primeira cobrança da falta. Isso é perigoso pro Guarani. Viu por baixo, o Gleison não cortou! Gol! Não, foi acima do que eu esperava. Eu acho que uma equipe sem treino, visivelmente sem condicionamento físico, ritmo de jogo, sentiu demais. O grande adversário nosso no segundo tempo foi a parte física, mas mesmo assim os jogadores trocaram passos, jogaram um belo futebol pelo tempo que nós tivemos. Acho que foi bem assim que a gente esperava. De repente começa a ver o jogo, o Kaique já meteu um golaço no começo, já saiu berrando pela janela aqui. Pô, a gente viu aquele primeiro jogo lá contra o Fortaleza, 4. Pô, agora a esperança já subiu lá em cima, pô, agora a gente parece que vai. O final terminou 4-2, deu uma alegria do nada, assim, de fazer tanto tempo que eu não vi o Guarani ganhar um jogo, hein. Ué, acho que encaixou mesmo, né, e eu acredito nisso, aquilo que o Vadão falou, que ele sempre usou esse termo, deu liga. E eu acredito nisso, eu sempre acreditei nisso, que um time quando ele é formado, não adianta você ter 2, 3, 4, 5 craques no time. Se o time não encaixar, não vai sair do papel. Rodrigo de Ouro, Guarani passou pelo América de Natal. Rodriguinho emendou de primeira para fazer um belo gol e dar a vitória ao Bugre. Foi ganhando jogos, essa puta essa campanha é excelente. E agora estamos aí, brigando para subir. Consegui nem depois dos primeiros jogos, assim, ganhando, não conseguia nem dormir, cara. E embora pra casa, gastei a buzina do meu carro. Falta pro Guarani. Bola na área, cruzamento, Bruno Aguiar sozinho pro gol. De cabeça sem chance pro goleiro do Figueirense, Wilson. O Guarani na Série B vence todas. E o Bruno Aguiar de cabeça abre o placar do Orlando Scarpelli. 0 Figueirense, 1 para o Guarani. A 6 do Vasco, partiu. Douglas caiu e mandou para escanteio. Espalmou para escanteio. Cada jogo eu vejo como uma história diferente. Seria muito bom continuar os 100%, mas a gente sabe que isso aí não ia durar até o fim do campeonato. Agora o importante é somar, não dá para ganhar, vamos empatar. Não sei, aí começou um pouco mais a confiança, um pouco mais no time, não pro acesso, mas a confiança, o time se manter pelo menos na Série B. E começou a ganhar e a gente esperando o momento em que o time fosse parar, fosse dar a freada e não veio, né? Ele veio muito ali pra frente e aí o time já tava bem e depois ele reagiu muito bem, né? Pra mim, depois dos 7 jogos, 6 vitórias, 1 empate, eu só pensava que o tombo ia ser maior. Sensacional. É emocionante. É indescritível a emoção que tem a vitória no do derby. Do
dúvida, que foi o derby, né? Clássico, né? Gol mais lindo que o Kaique vai fazer na vida dele, mais importante. O derby, cara. Falar do derby é... Eu não lembro nada. 3 dias sem dormir, eu não lembro nada. Pois é, né? Já tava até se criando um tabu, eles andavam chamando a gente de freguês. 3 dias fazendo festa. Eu fico arrepiado, né? Mas, cara... É arrepiado. Isso é coisa de outro mundo. Nossa senhora. Eu não tinha uma expectativa muito boa, não, sabe? Foi um gol no comecinho do jogo. Cara, pra mim, o derby sempre é do Guarani. Foi o grito... Aquele gol foi o grito de gol mais... Voltei no outro dia sem voz. A gente se segurou. Eu fiquei temeroso pela confiança do time. O jogo foi bom. E, pô, confesso que eu fiquei, assim, na semana anterior, eu fiquei tenso pra caramba, eu fiquei com medo. Medo sempre tem, né? Por favor, cara, a gente vai perder no campeonato, mas não lá, não lá, não pra eles. O derby foi o... acho que daí foi o que disparou a gente, né? Mas derby lá no campo deles lá é diferente, pela, porque eu acho que, tipo, a torcida do Guarani é muito maior que os 3, 4 mil que vão pra lá. Eu fico arrepiado, né? Puta, olha, até arrepio, o negócio é louco mesmo. Esse é o jogo que, se o Guarani ganhar, certeza que o Guarani já tá com um pezinho ali na Série A. Mas quem vai pra lá tá com espírito de vencedor, e esse é o verdadeiro bugreiro, né, pra mim. O Guarani ganhar aquele derby foi pra lavar a alma mesmo, né? Olha, só de entrar lá naquele ambiente já me dá náusea, já não durmo, não gosto nem de ir. Mas o derby lá também é sempre mais legal, a torcida desgostou do ingresso. Eu fico arrepiado. E aquele golaço do Kaique no primeiro minuto, teve muita gente que acabou nem vendo, né? Tava ali ainda começando o jogo. Esse vai ser de todos, sempre. Vai ter muitos jogos. Mas o derby é o derby. Vai ser sempre. Falcão falando. Todo mundo estava esperando, é agora. Vamos lá, vamos entrar, vamos ganhar esse jogo. Pessoal, um minutinho só, esquecemos de falar na preleção. Se a gente sair com a bola, fazer aquela jogada de saída do Kaique, ou com o Maranhão ou com o André. Tá? Bom, pessoal, vamos lá. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal, amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Um por todos, um por todos, um por todos. Abre aí, vamos lá, vamos lá.
Thank you.
Preta recebeu o líder Guarani. Kaique chutou forte e fez o único gol do jogo. Ponte Preta 0, Guarani 1. Liguei pro meu pai. Nasci, sou bugrino. Nasci em Guarani. Meu pai é bugrino desde sempre. E ele mora em São Paulo, né? Então trabalho bastante. É difícil a gente se comunicar assim. Mas nessas datas, que nem tipo, agora no acesso aí também. A primeira pessoa que eu liguei foi pra ele. Ele é que me passou esse sangue verde e branco. E pô, a gente sofre, né, cara? O que teu pai falou pra você no telefone? Chorava, só não conseguia falar. Maravilhoso do Kaique. Pronto, agora que o Kaique marcou o gol, eu comecei a chorar na história. Ele viu um estresse assim uma vez. De jeito. Aquela tijacada no ângulo, não teve como, cara. Jogamos Chiqueiro abaixo e já era, né? Caiu pra rede, fez explosão, explodiu ali, não parou mais nenhum minuto. Se você me perguntar lance do,
os lances que aconteceram, que tipo, vendo depois a gente vê que foi uma defesa do Douglas, um chute que foi pra fora. Tinha que ganhar aquela boca dos negros lá, porque a gente tava enchendo o saco já. Eu não fazia, eu sabia que o Guarani tava ganhando um derby no Chiqueiro e eu tava extravasando e foi isso. Você, acho que assim que deu o apito, enquanto um monte de gente pulava e gritava, nós dois a gente sentou na arquibancada e começou a chorar. As duas crianças sentaram aqui, todo mundo pulando e falaram assim, não é possível. Conseguimos, só chorava, um olhava pra cada outro, chorava e falava, vamos sair? Não. Correu o jogo inteiro, o time se entregou, o time se superou. Até nos momentos mais difíceis do jogo, onde a gente, onde até eles jogaram um pouco melhor, a gente segurou o tempo todo. A torcida espetacular. Dois gritos enormes, né? Quando fez o gol e quando acabou. Fica arrepiado, né? Arrepiado. Até que enfim gritar de novo, quem manda aqui em Campinas é a gente e mais ninguém. Eu torço pro líder. Sai do gol, é gostoso que você fala, agora vai, e não vai, agora vai, aquela eterna esperança. Nunca fiquei nessa de esperança, já tive muito, mas puta, quanto mais você fica, aí você toma um tombo, você vai ficando duro, né? Aí surpreendeu. Assustou. Foi sim, eu falei, puta, começar, né? A sequência que veio depois que foi mais preocupante, não tanto essa derrota. É de Davi, é do Paraná Clube em Campinas. Até contra o Paraná, quando a gente perdeu, aí foi a primeira derrota em casa, querendo ou não, ele foi um certo ponto especial que mostrou que a gente não era imbatível. E isso deu mais humildade ainda, tanto para a torcida ver que nós queremos ter muito mais força do que a gente já mostrou que tem. Com tranquilidade o jogo, poderia ter girado nos momentos que o Guarani colocou a bola no chão, trabalhou, chegou com facilidade no gol do ABC, porque tinha esse... Vai para a jogada individual. A bola chegou para Marquinhos, bom passe para Ricardinho, olha a chance do ABC do empate! Gol! Aquele jogo foi o primeiro jogo que eu fiquei com raiva do Badão. Foi, poxa, a gente ganhando o jogo, sei lá, foi uma coisa inesperada, né? A gente, jogo na mão, né?
foi assim, isso para mim é uma memória negativa, tá? Vai chegar nos últimos 10 jogos, perder tudo e vai cair de novo. Mas eu sou pessimista do jeito que vinha. Guarani e Ceará. Guarani sai na frente com o gol de Ricardo Xavier. 1-0 gol grito. Lançamento para a correria de Walter Minhoca. Ele toca na saída do goleiro. 2-0 Guarani. O Ceará desconta com Misael. Final, Guarani 2, Ceará 1. Ricardo Xavier sofreu o pênalti, ele mesmo bateu e fez 1-0 para o Rubri. O segundo gol do Guarani saiu no segundo tempo e também foi de bola parada, né? Cobrando falta, o Fabinho levantou, a bola passou direto. 2-1 Guarani, e o Bahia diminuiu com o Natson, fazendo boa jogada. A bola rolada para o gol do Natson. Final 2-1. É, rolou nessa época, eu lembro que rolou mesmo o assunto de que alguns meses estavam atrasados, né, dos salários dos jogadores. Teve a derrota para o Juventude lá, no último jogo. Foi uma derrota feia, mas não ganha o caso, né? Mas eu acredito que não, eu acredito que é triste você pensar que isso aí estava influenciando. Pô, que a torcida do Guarani é maravilhosa demais. É duro. É duro. 1, 2, 3, 4. Winners and losers. Turn the pages of my life. We're beggars and choosers, with all the struggles and the strife. I got no reason to turn my head and look the other way. We're good and we're evil. Which one will I? Sinners, life's a gamble, and you might lose. There's cowards and heroes, both have been known now to break the rules. There's lovers and haters, the strong and the weak. We'll all have that day. We're devils and angels. Which one will I be today? Are you happy now with all the choices you made? Are there times in love you know you should have stayed? Will you compromise and it's too much to pay. Winners and losers, which one will you remain? Acabou o primeiro turno, eu ouvia muito na rádio eles fazendo conta de quantos jogos o Guarani tinha que perder pra cair, pra não subir. Aí já vira assim, pô, por que não fala ganhar mais 2? Ganha mais 3 e sobra, que não. Se ele perder mais 7 ou 8 jogos, matematicamente não vai mais subir. Você vê que parece que todo mundo tava fazendo a conta inversa, não tava pensando, não, vamos ganhar mais 3 que tá garantido matematicamente. There's a light in the dark side, standing at the crossroads, there we'll meet.
sinfuls there. The lies and the truth would be at our feet. I got a reason to turn my head and look the other way. It's heaven and hell here. Which one will I live today? Too much to pay. Winners and losers.